Esse próximo final de semana eu vou lutar o BH Open. Tem também plano lutar o Sul-Americano e a classificatória de Abu Dhabi em dezembro. Vou lutar o BH Open categoria absoluto, o Sul-Americano também. Já o Abu Dhabi eu vou ver se luto só a categoria mesmo. Porque só a categoria já tá dando. Já classifico pra ir pra lutar em Abu Dhabi ano que vem. Eu treino cerca de 3 horários por dia. Na terça e na quinta eu tô fazendo preparação física com o Bruno Victor também, o Formiga, junto com o Caio, com o Tyson. Tem uma galera boa lá também. Eu treino na Gracie Barra BH com o Marcelo Urapuru. Tem uma galera boa lá, o Preguiça, o Bop, Mateuzinho, Caloquinha, Serginho. Treino também, faço preparação física na arena, que tem o Caio, tem o Tyson, são uma galera dura. Tem o Léo, o Thiago Araújo também. Não tô nem lembrando todos os nomes não, mas tem uma galera aí. A expectativa é boa, né? Eu venho fazendo um treinamento pesado, já tenho cerca de umas 4 semanas que eu venho treinando pesado para essa competição. Então acredito eu que vou chegar lá e ele tá bem. Da CBJJ, eu sou campeão brasileiro. Campeão do Spring Open ano passado, fiquei em segundo lugar no Phoenix Open também. Isso pela CBJJ, que é a Confederação Brasileira. CBJJE, fui campeão mundial, já fui campeão sul-americano também pela CBJJO. Desses da Liga, já fui campeão brasileiro, da Copa do Mundo também. Nem lembro assim, os títulos. Não. Leão Dourado. Leão Dourado também, mas o mais expressivo mesmo são da CBJJ, né, e CBJJE no caso. Por agora eu não penso no MMA não, porque eu tenho o foco maior é o jiu-jitsu mesmo. Eu penso em ser campeão mundial, né, na faixa preta. Tô mais no foco do jiu-jitsu mesmo. Pô, quero agradecer a Sucuri Kimonos, o Vamp Nelson aí, que é o dono, e fortalece sempre aí. Quero agradecer o Breno Farias, que é o meu médico, que dá uma moral aí. O Bruno Victor também, que é preparador físico, que foi entendido na área aí, tem mestrado, doutorado, o cara tem a mãe. A Rani Academia também, a Arena Esporte, tava esquecendo. Não, inclusive terça-feira agora foi aniversário da minha namorada e devido ao excesso de treino, ter treinado o dia todo, acabei esquecendo de ligar. Não esqueci de ligar, ia ligar mais tarde. Ela meio ficou bolada comigo e quero ir pedir desculpa pra ela também por esse ocorrido aí. Eu te amo, I love you forever.